Parece ser um restaurante, uma lanchonete. Restaurante, vocês estão vendo ali? Ali na frente fica o restaurante. E aqui logo a cachoeira, ó, que maravilha.
estão vendo aqui, galera, o lugar mais lindo que eu sou aqui. Cachoeira aqui em Salto Major, aqui em Analândia. E agora vamos comer alguma coisa ali. Estão vendo ali, tem um restaurante ali do lado. Tem um restaurante ali, vamos ali comer alguma coisinha. Galera, vocês estão vendo aqui. Aqui é a entrada aqui do restaurante. A cachoeira fica ali, ó. E o restaurante fica logo aqui do lado aqui, ó. Olha que lugar mais lindo aqui, ó. O restaurante fica ali. Tem uns pessoalzinhos ali tomando uma cervejinha, comendo uma porção. Agora eu vou ali também comer um negócio ali, que já tô com fome. Galera, olha a vista mais linda que eu estou aqui hoje, ó. Daqui a pouco chega uma porçãozinha de mandioca para comer aqui na beira da cachoeira. Então, vendo, ó. Olha que lugar mais lindo aqui, ó. É, que pena que o tempo não está ajudando, né? Aqui está chuviscando. Aqui em Analândia. Olha que lugar mais lindo aqui, ó. Cachoeira Salto Major. Ali na frente fica o restaurante. Estão vendo? Vale a pena fazer a visita se está precisando dar uma passeada no final de semana, hein? Recomendo ir cachoeira Salto Major em Analândia. Olha que vista mais linda aqui, ó. Galera, você viu que maravilha de cachoeira? Cachoeira Salto Major, aqui é Analândia. Olha que maravilha pra vocês verem. Logo ali fica o restaurante, vocês estão vendo ali? Ali na frente fica o restaurante. E aqui logo a cachoeira, ó, que maravilha. Também acabou de chegar um porçãozinho de mandioca aqui, ó. Olha que delícia. Jardim de mandioca na beira da cachoeira. Mais um refrigerante gelado. Olha aí, ó. Mandioquinha frita, ó. Delícia. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixa o like aí, comenta aí, compartilha.